Tribunal Distrital Dili de Justiça Juiz Coletivo halou alteração, qualificação jurídico e justi crime, falsificação documento, ba crime, burla agravada, barguido na inhat, ro inicial OP, MAP, ACM, no DJC, nebe desconfia, envolve e acaso falsificação documentos, veterano, libertação nacional, nean. Defesa nebe faz assistência legal barguido sira até tem razão tribunal halou alteração artigo balune tamba refacto sira conaba crime falsificação documento agravada la prensa criteria. Sim, que tribunal nem haré kata kusu prato hal alteração qualificação jurídico ba filha fale crime nebe ma antes ne kusu basira o crime falsificação documentos quase todo crime todo ba be o tribunal haré fale e altera filha fale crime da ne ba fale crime da o crime burla agravado. Mas o tribunal foi informado prazo 5 dias para depois parte do Ministério Público e defesa raça e ele responde. Mas ele levou um colega raça com o tribunal raça. E a Lara até tinha na minha alegações, que a mim se mantém na fatem alegações antes, né? E para mim, prazo a mim, presidente. Quando a despaixo, né, parte do Ministério Público mantém a alegação antes, né? Tamane Wanhira la concorda ho decisão primeira instância mas se recorre recurso ba tribunal recurso. Antes ne i alegação final, Ministério Público acusa arguido sira ho crime falsificação agravada, falsificação documento público, corrupção ativa, corrupção passiva ba acto ilícito, furto agravado, burla agravada, branqueamento capitais no administração da nossa. Caso ne envolve arguido na insia ho inicial JS, OP, MA, MAP, ACM, CJM, CNL, DJC, no DM. Tamba desconfia, falsifica documento, rodi beneficia, ossam veterano, romontante, dólar americano, rihun cianulo resin tolo, atus lima hat nulo resin hitu. Querino dos Santos, GMN.